Sara Daniel na área. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar eu com meu irmão de nem um mês. Ele só tem semanas. Então vamos ir lá pro vídeo. Chegamos nele, gente. Aqui está o Isaac. Não sei se deu pra ver, mas tudo bom? Valeu. Ele agora acabou de acordar. Menina, acabou de acordar. Menina, já aqui. Aqui dentro. Zé, se mostra pra galera. Não, já. Gente, ele é muito novinho ainda. Então, hoje não vai ser um vídeo muito legal, porque só vou mostrar a vida desse galetinho. Muita vida desse garotinho. Ó. Aqui, gente, a roupinha dele de elefante. Quê? Vamos ir mostrando ele. E lá vai. Então, bora começar essa doideira. Então, daqui a pouco eu volto, tá? Gente, agora a minha mãe vai dar mamar pra ele. Aqui ela. Mãe, dá oi pra pessoal de casa. Oi. Então, enquanto ele vai mamando, eu vou aqui falando um pouquinho com vocês. Gente, meu canal, por enquanto, só tem um vídeo que foi aquele lá atrás. O nome dele é Me Apresentando. Esse é o segundo vídeo no canal. Naquele vídeo, o Isaac ainda não estava nem nascido. Então, é vídeo inédito. É vídeo novo. E se inscreva no canal das minhas primas. O nome do canal da minha prima é Mundo de Rai, da minha irmã Vida da Jujuba Lutz e da minha outra prima Mundo Aleatório de Beca. Se inscreve lá. Daqui a pouco eu volto com essa maluquice. E, gente, quando eu bater os 20 inscritos, eu vou ir acampar na sala. Eu não vou mostrar o quarto porque tá uma zona. Se eu mostrar, quem ainda vai arrumar ele. Então, vamos seguir em frente pra lá. Vou mostrar uma coisa lá pra vocês. O quarto dele, ué. Eita fé. Cheguei. Esse é o quarto do Isaac. Ó, parede tudo branca. Pinta uma casa. Eu vou, não vou mostrar as paredes porque eu vou fazer um vídeo pra isso. Viram? Aqui. É o, aqui é a cadeirinha dele, ali são a coberta dele, ali são os livrinhos dele. Eu gosto de marinheiro dele. Aqui é os potinhos dele, o navio dele. Aqui é o armário dele, o carro da roupa aqui. Dentro tem muita coisa. Tem outras coisas ali dentro também. Entenderam? Então, daqui a pouco eu volto, hein? Ah, gente, lembrando, vai sair hoje vídeo no canal. A gente vai ir mostrando eu indo pro cinema. Só que não vamos mostrar o cinema todo. Sabe por quê? Que senão eu teria que mostrar o filme. O filme eu vou falar lá naquele vídeo. Então, fique ligado no canal.